louco, top, hein? É, rapaziada, bagulhozão monstro. Nossa, o pipoca tá muito forte, né? Ele que mexeu, ó. Nossa, rapaziada, o golzinho é muito forte, mano. Rapaziada do céu, velho, fiquei surdo, mano. Olha o bagulhozão. Olha a volanteira do negócio. Top demais, mano. O golzinho tá filé, hein. Se liga nesse. Fala se o bagulhozinho tá chave. Esse modificou, hein? Cê é louco, mano. Motorzinho do bichão? Golzinho? Olha os Nitrex ali, velho. Você tá louco, mano. Olha isso, mano. Você tá doido. O bagulho é bem veloz e furioso mesmo. Você é louco. Ah, rapaziada, o turbão do Golzinho G2, né? Tem quanto de pressão, mano? Cê... Um quilo? Nossa, mas dá pra puxar bem, né, velho? O bagulhozinho do cara, velho. Você é louco. Ô, belezeira? Tranquilo? Isso é aquele ali? Nossa, da hora, hein? Se liga no Voyagem do parceiro aqui, mano. As BBS. Nossa, as BBS aqui invocado, hein, mano. Isso é louco. Ó o golzinho, ó o bagulhozão. Filézinho, mano. Golzinho 8.6. Curte as BBS, hein? Cê é louco! Nave demais, mano! Olha a bagunzinha, rapaziada! Será que anda? Nossa, aí sim! Ah, tem... Não, mas eu louco! Mas isso aí é de lei, mano. Rapaziada, ela vai falar um pouco do golzinho aqui, ó. Se liga. Golzinho, que ano que é? É de Pederneiras, esse moleque filme. Diretamente, que ano que ele é? Ele é 96. 96? 1.9. Manda uma mexidinha de leve. É, de lei, né? Isso aí. Por enquanto tá nascendo, mas geralmente 17. Dá uma puxadinha de leve. Dá uma puxadinha de leve. Mas e mais pra frente aí, qual que é o projeto aí que você vai adaptar mais coisa, vai colocar uma turbininha maior? Ah, então, tem bastante, mas aí é surpresa. Surpresa, né? Olha o golzinho, mano. Qual que era a frase do pneu? Qual que era a frase do pneu? Ali tem que gastar sem dó, né? Gastar sem dó, rapaziada. Não, tá bonito. O que é seu nome, mano? Carrinho do Anderson, mano. Golzinho 86, né? Isso. Originalzinho 1.6. 1.6. Original. 1.6. Mano, eu curti as BBS, velho. Isso é louco. Essa daqui é... Raramente, mano, você encontra. Golzinho tá filé, mas e aí, mano? É. Colocar um turbeira mais pra frente. Ah, eu pretendo pelo menos
aspirar ele. Aspirar? Aspirar. Não, ficar bravo, ficar mas... um comandinho, um aranhado. Mas você vai aspirar e vai bagaçar o pneu da, dessa roda mesmo. Mas tá com o quê? Tá com a 17? Tá com 17, BBS. Nossa, tá nervoso, mano. Ajeitando. Da hora, cara. Aí não dá pra ver nada dentro do carro, velho. Tá no G5? Tá no G5 lateral. Nossa. Na dianteira. Não, tá da hora, cara. Da hora mesmo. Parabéns, mano. Não tem preço? Não tem preço, né? Não tem preço. Nossa, tá filé. Mas de lei, top, mano. Hã? Vamos ver ele por dentro ali. Originalzinho, rapaziada, ó. Conservado, mano. Conservadão. Top. Mas de noite, assim, os vidrão pretão, assim, não dá pra... Nossa, acostuma também, né? A plaquinha dele ali dentro. Não, da hora, mano. Tá bonito tem pra caramba. Tem som também? Tem som também? Solzinho, nervoso, velho. Aí sim. Vai um dinheirinho, mas o bagulho fica relicona, mano. Nossa, top demais. É difícil, mano, ver um golzinho 86 assim nesse estado assim, ó. Esse top. Aqui, ó, é o branco de neve. Isso. E esse aqui é o bala de prata. Bala de prata, ó. É, não. Pode crer, nossa, top. Lá tem bastante, a gente tem uma galerinha aqui hoje. Verdade. Vocês vão aparecer lá, demorou? Mano, fica com Deus, obrigado aí por tudo. Obrigado, fica com Deus, hein? Até mais. Vou acessar lá o canal de vocês lá e dar aquela força, demorou? Valeu!